Pessoal do céu, eu não resisti, vou fazer um vídeo aqui. Eu vim passar no médico hoje, né, para ver o negócio do meu cabelo aqui em São Paulo, na capital. Eu sou de São Paulo, mas não é da capital. Olha, gente, meu estado. Meu Deus, meus cabelos brancos. Aí nós almoçamos, que eu vou passar só 2 horas no médico, eu e a minha irmã. Nós almoçamos e comemos bastante, falamos, vamos dar uma volta, que eu só vou ser atendida 2 horas. E agora é meio-dia, vai dar 1 hora agora. Aí vamos dar uma volta. Achamos uma rua aqui pra gente descer, a coisa mais gostosa do mundo. Ela é cheia de árvores frutíferas, cheia de árvores. Essa daqui, ó, tá vendo essa daqui? Carregada de amora, mas é alta, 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 carregadinha de amora. Eu vou virar a câmera que eu vou mostrar umas coisas pra vocês que eu fiquei super encantada aqui. Tem uns edifícios bem grandes aqui, mas uma paz, uma tranquilidade aqui, sabe? Bem fresquinho, um ar puro. Eu fiquei encantada, fiquei boba de ver, porque você pega os metrô ali, aquela poluição, aquele cheiro de xixi quando sai, aquela coisa. E vem pra essa ruazinha aqui, ó. Nossa, o que é aquilo ali? Uma florestinha? Vamos descer? Vamos descer? Vamos. Uma cidade. Eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês. Primeiro eu vou mostrar aqui, ó, uma selva de um apartamento que não tem nem fim, ó. Debaixo dessas árvores maravilhosas. Aqui é tudo frutíferas aqui, ó. Tudo frutífero, um lugar muito gostoso. Fresquinho, fresquinho, porque tá quente aqui hoje em São Paulo. Olha, gente. Olha onde que eu tô. Olha, é uma floresta aqui, ó. Uma rua aqui de São Paulo. Isso aqui, ó, tudo pé de café, ó. Tudo pezinho de café que eles plantam e conservam aqui. Agora eu vou mostrar uma coisa que eu vi ali que eu fiquei de boca aberta. Ó, pé de café. Tem um pessoal trabalhando. Olha o tamanho desse edifício, gente, ó. Manja, esse edifício aqui, ó. Agora olha isso. Olha essa árvore. Olha essa árvore. Opa, criança. Isso aqui é um pé de café. E tá carregadinho de café esse, Leni. Olha esse. Carregadinho de café esse aqui. Ai. Cadê? Já tem amarelinho onde? Ah, é aquele camarão. Eu tinha uma planta dessa. Mas o Bruno estragou tudo. Era tão linda a minha. As florzinhas do café vai dar mais café ainda. E é cheirosa. Olha aqui, gente, olha. Olha a florzinha de café. E a minha irmã disse que ela é muito cheirosa. Ah, tem um cheirinho. Muito cheiroso. Agora olha isso aqui, gente, essa árvore. Aqui é uma casa de repouso. Aqui é um edifício de japonês. E aqui tem 2 casas. Essas 2 casas aqui são de repouso. É? Casinha antiga, de casa de repouso. Agora olha, esses lixos aqui é da casa de repouso. Ó. Olha esta árvore. Olha isso aqui no meio da cidade. Cuida de xixi dos idosos. Olha isso. Meu Deus do céu. Eu fiquei boba de ver isso na cidade. Olha o tamanho dessas raízes. Olha. Ó. Aqui esse edifício enorme. Olha o tamanho dessas raízes, gente. Ó. Vou arrodear ela aqui, ó, um pedaço para vocês verem. Olha. Eu passei por aqui quando eu fui indo, quando eu desci. Olha. É meio assustador, não é não? Olha a casinha antiga, que bonitinha essa casinha antiga. Ai, que lindo. É meio assustador essas árvores. Olha os galhos dela onde vai, olha. Lá pra dentro lá dos prédios. Olha, tudo árvore, tudo
Uma florestinha muito gostosinha aqui. Amei, gente. Nossa, amei. Olha a dama. É uma dama aqui. Uma estátua de uma dama. Olha aqui. Oi? Os galhos, né, menina? Olha só. Olha, o galho tá todinho lá em cima da casa. Até lá em cima. Ai, gente. Mas é lindo. Olha, tem um pé de coqueiro enorme ali, ó. Perdido lá no meio dos galhos de árvore. Ah, é lindo, mas assustador também, né? Leni, olha esse pé de coqueiro aí. Olha esse pé de coqueiro aqui, gente. Vamos ver se a gente vê o final dele. Olha. Que lindo. Nossa, que fresquinho aqui, que ar puro. E já estamos quase saindo da florestinha. Quando a gente viu essa florestinha, essa sombra gostosa, que o sol tá tão quente lá em cima. Tá? Aí eu falei, vamos lá pra baixo. Eu só vou passar 2 horas no médico. Não dormi a noite direito, tô morrendo de sono. Falei, não, comi agora e comi bem. Comemos, né? E comemos muito bem. Aí eu falei, vamos andar um pouco. Olha, escuta, gente, o sabiá. Pensa, você na capital de São Paulo, selva de pedra e num espaçozinho desse. Espaço delícia. Nossa, muito bom. Pois é, gente, eu resolvi fazer esse conteúdo para vocês. Espero que vocês gostem desse conteúdo. Se gostar, vocês curte, comenta, tá bom? Compartilha. Fala o que vocês acharam desse meu vídeo. Eu vou virar a câmera de novo, que eu vou mostrar aqui para vocês de um lugar lindo. Esse aqui, ó, os coqueiros. Não é coqueiro, tem coqueiro, tem essa outra árvore aqui, ó. Olha que lindo, ó. Aí, ali que a gente sai pra fora, pra ir pra coisa. E aqui, olha. Olha que lindo. Olha a florestona que é isso aqui. Não é bonito? É um bosque. É uma coisa linda. Escuta os pássaros. Tem moto, mas tem pássaro. Porque tem muita árvore frutífera aqui. Olha que lindo. Mostrei os pássaros para vocês. Vamos, Leni, pra lá? Ó, aqui, ó, carregadinho de amora. Não, essa aqui é goiaba, né, Leni? Tá seca. Essa é goiaba que tá seca. Ah, esses tons de verde aqui é uma delícia, né? Muito lindo, lindo, lindo. Pra quem pinta, então, e eu pintava muito esses quadros, misturar esses tons de verde. Olha só que bonito. Muito lindo. Muito lindo. Vou sair por aqui agora, que nós entramos por aí. Vamos sair por ali. O jasmim. Ok. Agora nós vamos lá na clínica. Aqui mais um pedacinho do bosque. É bosque, viu? Não é que nem o fubá fala. Eu falei bosque. Ai, olha, Leni, a frase. Nossa, não tô... Dá pra entender? Jesus Cristo é o Senhor, aí tem umas letras. Minish. E embaixo está escrito o Senhor dos Exércitos. Jeová. Exuá. A Bia cantou um hino lá na igreja dela com isso aí, Exuá. A placa lá que tá escrita essa placa ali, ó. Oi? Aí saindo daqui dessa coisa linda desse bosque, olha o solão que a gente pega aqui, ó. Olha a selva de pedra.
Olha a selva. E o meu médico é ali. Quem passa é ela. E agora eu consegui uma vaga aqui para passar no meu cabelo. E nós almoçamos naquela... É padaria, Lani, aquilo ali? Também. Também é padaria. Bom, gente, vou ficar por aqui. Eu espero que vocês gostem do vídeo. Se gostar, vocês curtem, comentam, tá bom? Essa rua aqui só tem médicos. Centro diagnóstico. Só tem coisas de médico e lanchonetes. Beijo, fiquem todos com Deus. Até o próximo.